Olá, tudo bem com você? Eu sou o Leonardo Almeida e esse é o canal Top SC. E neste vídeo de hoje eu quero dar uma dica para você que tem um celular da Motorola e esse celular está com algumas manchas na tela ou risco, tá? Suponhamos que o seu celular esteja com um risco azul ou verde na tela, nessa posição, ou da parte de cima até a parte de baixo do seu aparelho esteja aparecendo uma mancha, tá? Em determinados horários ou sempre fica aparecendo essa mancha na tela, né? Calma que nesse vídeo aqui eu vou te ajudar a resolver esse problema, tá? Eu tô aqui com um Moto G8, mas esse procedimento aqui funciona para todos os modelos de aparelhos, tá? Bom, pessoal, muitas pessoas, os haters ou os críticos, né, vão dizer: ah, mas o celular dele não tá nem com mancha na tela, como é que ele vai me ajudar? Pessoal, o procedimento é o mesmo, tá? Não é porque o meu celular não tá com risco e nem mancha na tela que não vai funcionar para você, tá? Vai funcionar sim, beleza? Mas se funcionar para você, deixa o seu comentário aqui embaixo. Leonardo, valeu, obrigado, deu certo, tá? E deixa o seu like também aqui nesse vídeo. Bom, pessoal, a primeira coisa que eu vou ensinar aqui para vocês é um procedimento que eu sempre falo em outros vídeos que ajuda a resolver problemas no software, tá? Porque esse problema pode estar ligado ao software do seu aparelho, que esteja com algum bug, esteja corrompido, e esse primeiro procedimento que eu vou mostrar aqui para você vai ajudar a resolver esse problema, tá? O que que você vai fazer? Você vai apertar o botão de volume menos e o botão power e vai segurar pressionado, tá bom? Pode manter ele pressionado aí, não precisa soltar nenhum dos botões, mantenha pressionado, não precisa soltar. Ó, ele apagou a tela e ele entrou aqui nessa tela aqui, tá? Aqui nessa tela, você vai apertar o botão de volume menos e vai até a opção Recovery Mode. E vai apertar o botão Power. Ele vai acender a tela azul da Motorola. Vamos aguardar aqui. E ele vai entrar nessa tela aqui, ó, no comando. O que que você vai fazer? Você vai segurar o botão Power, um toque no volume menos e no volume mais, tá? E aqui nessa tela, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui nessa opção, WIP Cache Partition. Aqui, deixa eu ver. WIP Cache Partition não tem nesse aparelho aqui, tá? WIP Cache Partition não tem, só tem o WIP Data Factor Reset, tá? O WIP Cache Partition foi removido desse aparelho aqui, tá? Não sei porque a Motorola fez isso, mas ela removeu essa opção que permitia limpar o cache dos aplicativos, tá? Então aqui você vai vir nessa opção aqui, ó, Mount System, que é remontar o sistema. Ele vai ficar com a tela preta. Ó. Ele apagou a tela. Vamos aguardar aqui que ele vai voltar ao normal, tá? Ele vai reiniciar esse aparelho. Ele vai demorar um pouquinho? Vai. Isso depende muito do software do seu aparelho e do processador, tá? Dependendo do aparelho que tem 3 GB de RAM, 4 de RAM, aí vai demorar mais um pouquinho, tá? Depois que você selecionou essa opção aqui, Mount System, você vai clicar nessa opção aqui, ó, Reboot System Now. Você vai reiniciar o seu smartphone e vai ver se resolveu o problema que tinha a faixa aqui na tela, né? A lista, ou assim, de cima para baixo, né? Ou da esquerda para a direita. Bom, pessoal, eu não falei aqui no começo do vídeo, mas eu deveria ter falado no começo do vídeo, só que eu lembrei agora, né? Pessoal, se você deixou o seu celular cair ou deixou ele ter contato com a água, então nenhum desses métodos aqui vai resolver o seu problema, tá? O que que você pode tentar fazer aí, tá? Se você deixou o seu celular cair, tá? Se você deixou ele entrar em contato com a água, não adianta, não vai resolver. Se você deixou o seu celular cair, pode ser que o flex da tela tenha se desconectado um pouquinho do seu aparelho, tá? Por mais que você não saiba onde está esse flex da tela, dá uns apertos assim, ó, pressionando mais a parte de trás do que a tela, tá? Segura assim na palma da tua mão, ó, e vai dando uns apertos aqui na parte traseira do seu aparelho. Por mais que você não saiba onde esteja o conector da tela, vai apertando aqui, ó. Provavelmente ou é nessa parte aqui
ou é nessa parte aqui de baixo, tá? Então vai dando uns apertos aí e pode ser que o flex, o conector do flex volte no lugar e essa mancha suma, tá? Vamos continuar aqui então com os procedimentos padrões aqui para você realizar aí no seu aparelho, né? Vou desbloquear esse aparelho aqui. Vamos aguardar ele reiniciar para a gente continuar com os procedimentos aqui, tá, pessoal? E se não resolver com esses procedimentos aqui, o próximo passo seria você fazer um hard reset. Se com o hard reset não resolver, fazer a substituição do software do seu aparelho, ou seja, substituir a stock ROM desse aparelho para uma stock ROM nova, tá? Então vamos continuar com os procedimentos aqui. Puxa para cima, vem aqui em configurações e aqui você vai vir nessa opção aqui, ó, apps e notificações, tá? Clica nessa opção aqui, apps e notificações. Clica nessa opção aqui, ó, ver todos os aplicativos, tá? Ou apps. Clica aqui nesses três pontinhos no canto superior direito, mostrar aplicativos do sistema. Agora ele vai mostrar todos os aplicativos do seu celular, o que você instalou e o que já vem de fábrica no seu aparelho, tá bom? Aqui você tem a opção acessibilidade. Você pode clicar nesse aplicativo aqui e clicar em armazenamento e cache. Limpa cache e limpa o armazenamento, tá? Aí você volta aqui nessa lista. Arrasta para cima. E aqui você tem esse aplicativo aqui, ó, Android, tá? Armazenamento e cache e limpa o cache desse aplicativo. E volta aqui na lista novamente. Android R é Aster Egg, tá? Clica nele, clica em armazenamento e cache e, se possível, limpa o cache desse aplicativo, tá bom? Volta aqui, arrasta para cima. Vamos procurar aqui outros aplicativos que você deve realizar a limpeza para que esse problema seja corrigido e volte a funcionar normalmente, tá? Vamos arrastar aqui para cima para encontrar outros aplicativos que estão relacionados à tela do seu aparelho, tá? Então vamos arrastar aqui, vamos continuar aqui procurando esse aplicativo que estão relacionados a essa falha do sistema, que dá problema na tela, ou seja, que dá aquele risco ou aquela mancha na tela do seu aparelho. Vamos ver aqui, por aqui tem outro aplicativo que é responsável por dar essa mancha na tela, né? Vamos procurar aqui. Esse aplicativo, ó, Device Hue Service, clica nele. Clica em armazenamento e cache e clica aqui, ó, em limpar cache se possível e depois clica aqui, ó, limpar armazenamento. Ele vai entrar aqui nessa tela, ó. Redefinir o brilho adaptável para as configurações originais. Redefinir o brilho adaptável. Clica em OK. E depois clica aqui, ó, limpar todos os dados. Ele vai fechar as configurações e aí você vai voltar lá, certo? Apps e notificações, ver todos os apps, clica nos três pontinhos e mostrar o aplicativo do sistema. Vamos voltar lá na letra D, né? Que foi de onde a gente parou na letra D, que a gente limpou o device e o service, né? Vamos ver aqui, ó, a gente acabou de limpar esse aplicativo aqui. Vamos continuar com os aplicativos que são responsáveis por esse setor de tela, né? Essa opção aqui, ó, estilos, clica aqui em armazenamento e cache e limpa o armazenamento, tá? Porque esse aplicativo aqui também faz parte das configurações de tela, é onde você altera a cor dos aplicativos, a cor da letra e tal. Então é muito importante você limpar esse aplicativo. Então vamos continuar aqui procurando alguns aplicativos que são responsáveis pela tela do seu smartphone. Vamos ver aqui mais alguns aplicativos, gerenciar dispositivo, vamos ver aqui, ó, esse aplicativo aqui, ó, interface do sistema, clica nele, armazenamento e cache e limpa o cache desse aplicativo e volta lá na lista de aplicativo. Vamos procurar aqui porque tem mais um ou dois aplicativos que você deve realizar esse procedimento de limpeza, tá?
Esse aplicativo aqui, ó, Moto App Launcher, tá? Você clica em armazenamento e cache e limpa o cache e limpa os dados. Só que antes eu tenho que te alertar sobre uma coisa, para você depois não vir me criticar nos comentários que eu não avisei você. Quando você clicar aqui em limpar armazenamento, quando você vir aqui na tela inicial do seu aparelho, caso você tenha feito alguma modificação aqui, ou seja, adicionado aplicativos lá do menu de aplicativos, né? Vamos supor que eu quero esse aplicativo aqui na tela inicial e você fez aqui outras alterações aqui na tela inicial. Quando você limpar o armazenamento desse aplicativo, automaticamente tudo que estava na tela inicial do seu aparelho vai sumir, tá? Ele vai voltar para as configurações padrão. Olha só, tá vendo? Só ficou o padrão da tela inicial, tá? Eu já tô te avisando antes para você não me criticar depois, tá? E aqui, pessoal, eu creio que tem mais um ou dois aplicativos. Mototela. Clica aqui nesse Mototela, armazenamento e cache, limpa cache e limpa os dados, tá? E volta aqui de novo. Vamos ver aqui, mas eu acho que já terminou as configurações aqui que a gente tinha que fazer. Mas eu vou dar uma conferidinha aqui para a gente fazer esse procedimento aqui sem dar nenhum erro, né? Para dar certo mesmo e você não ter que ficar batendo cabeça aí fazendo outros procedimentos, procurar outros vídeos para fazer, para resolver esse problema, né? Então, pessoal, eu estou verificando aqui, mas já chegou aqui no final. Era esses aplicativos aqui mesmo que você tinha que fazer esse procedimento. Agora, o que que você vai fazer para validar essas configurações? É necessário que você reinicie o seu smartphone para que ele resolva esses erros e volte a funcionar normalmente, tá, pessoal? Bom, era isso que eu queria mostrar aqui para vocês. Eu espero que eu tenha te ajudado. Como eu falei lá no começo do vídeo, se não resolver com esses procedimentos, primeiro passo a fazer, hard reset. Não resolveu com hard reset, o que que eu faço? Substitua a stock ROM do aparelho. Se você não souber, leve até uma assistência técnica para fazer isso, tá? Caso não resolva, pessoal, pode ser que você deixou seu celular cair, pode ser que ele tenha pegado umidade, pode ser que ele esteja com problema de hardware, né? Ou seja, problema na placa do seu smartphone. Então isso é necessário você levar a uma assistência técnica para uma averiguação mais profunda. Eu espero ter te ajudado com esse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscreve aqui no canal, ative as notificações e deixa o seu likezinho aí e compartilhe esse vídeo com seus amigos nas redes sociais como Facebook, WhatsApp, Instagram e outras redes sociais aí. Valeu, um abraço e até a próxima!